E aí rapaziada, beleza? Começando mais um vídeo aqui no canal. E no vídeo de hoje estamos aqui para mostrar o som do estilo. Então é isso aí, se inscreve no canal e acompanha o vídeo. Então agora eu vou mostrar pra vocês o som que eu tenho no estilo. Bom, então eu tenho que deixar o carro ligado enquanto eu gravo o vídeo, por causa que senão acaba a bateria e eu tenho que ficar empurrando. Então vai ficar ligado o carro durante o vídeo. Aqui no som da quebrada. Prosperar é uma palavra que seja ouvida. Meu para não para, preparar pra jogar. Pode ir, botar pra tremer. Jogando, vou fazendo treme, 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 treme. Vai com o bumbum fazendo. Tá uma bagunça aqui esses fios, mas eu não tive tempo pra arrumar ainda. Mas eu vou dar um talento nisso aí também, pode deixar. E o Gabi faz até de manhã. Fume que esconde o olho mal. Whisky, whisky. Eu tenho esse som faz uns 3, 4 meses, mas ele me atende bem por enquanto. Então eu uso esse 15 e esse módulo. Então ele é um 15 da Selenium, potência 350 RMS, e também tem esse módulo para acompanhar. Olha o tamanho do porta-mala comparado com a caixa. Esse aqui é o tamanho do porta-malas do carro. Cabe bastante coisa, então dá para encher de som aqui ainda. Só que é caro, né? Ele não tem nenhuma corneta, nada, por isso que não vai tão longe, mas pra mim já tá de bom tamanho. Não passa ninguém, os donos da casa, dono das esquinas, avisa que hoje vocês estão com o vizinho no bem. Chora neném, vem. Aí ó, próximo vídeo, rebaixei meu estilo. Então olha a altura que tá, mano. Cabe meu calçado aqui, ó. E sobra ainda. Olha, mano, tá muito alto. Então se inscreve no canal aí, acompanha os vídeos e fica ligado que já já sai vídeo do estilo rebaixado.